A polícia deixa ele na cadeia. Porque, Deus me livre, tudo que você peleja para ajudar, para fazer, não tá bom? Então, para mim, não tem conversa. E ele entrou nesse mundo crack há muito tempo? Ah, isso aí deve ter uns 8 anos de crack já. Isso. É. Isso aí sem contar que ele rouba celular, rouba bicicleta, rouba campainha, raquete de matar mariçoca, maquiagem. Isso aí tudo que ele vê pela frente, ele rouba tudo. Então o senhor não está arrependido de ter chamado a polícia, não? De jeito nenhum. Se for preciso, eu estou arrependido porque ele não vai ficar preso. Eu queria que ele ficasse preso. Mas é só um TCO. É. Porque tem um negócio de parentesco aí. É. Ele volta para casa do senhor? De jeito nenhum. Se ele aparecer lá? Apanhou que eu vi. É mesmo? Aí vocês vão entrevistar eu aqui por causa de lesão corporal. Então ele não pode precisar voltar para lá, não? Não, para lá para minha casa de jeito nenhum. Agora, eu só vou contar uma coisa pro senhor. Ele é enteado do senhor, o senhor é casado com a mãe dele. A mãe dele aprova essa atitude do senhor? Fica do meu lado. E tá contra ele. Então que não passa lá, não? Não. Até ontem minha mulher falou assim, agora o DVD que nós nem não pagou nem a primeira prestação, já era. E ele foi buscar até notas fiscais também? Foi buscar os trem lá hoje. Aí dançou. A casa caiu. Tá certo. Ô Marcelino, como é que foi que vocês conseguiram prender, já que ele foi buscar até a nota fiscal? Nós somos acionados via fone funcional, informando que no local estava ocorrendo um furto em andamento. Certo. Deslocamos do local, ele havia adentrado em uma residência, aí quando da chegada da viatura, ele tentou evadir, entrando em outra residência. Adentramos nessa, ele estava dentro de uma dispensa, aí nós abordamos o mesmo, localizamos o produto da tentativa do furto. Aí quando obtivemos a informação de que na semana passada ele praticou um furto na residência. Aí nós tivemos conhecimento também que ele é enteado da vítima. Aí ele informou que havia vendido o referido produto. Você roubou na casa do seu padrasto? Foi. O que você roubou lá? DVD, o que mais? Home Tit, só o que ver? Compressor. Estranho. Por que você roubou isso lá? Hum? Tá de bronca com ele? Meio sim, tô de bronca. Ele te pôs pra fora de casa, né? Por quê? Eles entenderam? O que foi? Ele não brigou. Hã? Ele não brigou. Por quê? Ele não brigou. Vocês brigaram? Mas o que foi a bronca? Por que você tá chorando? O que foi? Você sabe se dever, se não pagar, você sabe o que acontece, né? Sei. O que é? Vê se você sabe. Não. Se não pagar os caras, o que acontece? Você vem e mata, né? É. Tá impedido de ter feito isso com o velho lá? Tô. Seu padrasto, né? E depois pra fora foi por causa disso. Que você tava usando grade. Foi. E você tava morando onde? Casa dele. E depois quando você foi pra rua? Morando na rua, né? É. Ainda dá uma brecha aí, né? Pra esse rapaz, porque se roubar de família, não é preso flagrante, não. Faz um TCO, depois o juiz vai resolver o que vai fazer. Só que ele bateu numa menina aí, que tava morando com ele, e ele tem uma lei Maria da Penha que ele não foi lá assinar. Parece que ele tá engaiolado, parece que vai ficar preso esse menino aí. Olha essa mensagem.